Você falou o quê? É putaria, sabia? É terceiro grau. Terceiro grau. Nível superior? Você tem nível superior? Não, eu tenho nível inferior. Olha como é que é ideológica a parada. Já, já faz assim. É? Eu vou ser muito sincera. Quando eu entrei na faculdade, eu achei que eu perdi muito tempo no primeiro e segundo grau. Eu achei que depois eu podia ter feito até a quinta série. Da quinta série até o segundo grau, eu podia ter feito o supletivo. Porque eu conheço pessoas que fizeram supletivo e chegaram na universidade. O primeiro ano consecutivo foi em primeiro lugar. Mas não estamos discutindo escola, senão a gente não acaba. Parece, vamos lá, quero dizer o seguinte. Já a palavra nível superior é preconceituosa. Você tem nível superior? Não, eu tenho nível. Que nível eu tenho? Qual é o contrário do superior? Inferior. Você tem nível superior? Não, eu tenho nível inferior. Eu sou um fodido. Eu sou um babaca. Eu estou dizendo, eu tenho nível inferior. Olha a palavra. Terceiro grau. Eu uso o terceiro grau, porque é ideológico. Gente, eu fiquei obcecado com a história das paradas. Eu vou contar rapidamente. Me dá o livro...